frutas do chão da cozinha. Troca a toalha com tapete, fuma o cachimbo, usa tanga e barrete. Queima comida, maltrata os animais. Azeda o leite. Põe mosquitos na massa do pão. Dois dedos no pé. Um furo em cada mão. Pererê, pererê, pererê. Pererê, pererê, pererê. Pererê, pererê, pererê. Pererê, pererê, pererê. Quando houver redemoinho, jogue a peneira como uma cruz. Ponha uma garrafa verde dentro da peneira. Faça uma cruz na tampa e feche a garrafa. E ali dentro fica preso o Saci.